Oi pessoal, como que vocês estão? Tudo bem com vocês? Hoje eu vou estar mostrando para vocês um pouquinho do meu dia, eu vou estar trazendo vocês junto comigo. Na verdade um pouquinho da minha tarde, porque já é a tarde, agora são quase 6 horas. Eu vou estar fazendo uma receita que é um pudim de caneca. Vai ser uma receita diferente do que eu tô acostumada a fazer, porque é uma receita de micro-ondas. E também eu vou estar mostrando um pouco do dia, eu vou estar fazendo um vlog. Espero que vocês gostem. E antes da gente começar a nossa receita, de eu mostrar pra vocês um pouquinho do meu dia, a minha filha ela tá dormindo. Eu já falei dela aqui pra vocês no vídeo, né, que eu tenho uma filhinha. Vou aproveitar que ela tá dormindo pra poder fazer já a receita. Aí caso ela acorde durante o vídeo, eu mostro ela aqui pra vocês também. Não sei se ela vai querer aparecer, né? Mas eu vou tentar. E eu peço que vocês não esqueçam de se inscrever no canal. Aproveita esse momento que eu tô falando aqui com vocês. Se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação, deixa o seu joinha e comenta depois, quando vocês terminarem de assistir o vídeo, se vocês gostaram, se vocês têm alguma dica de receita que vocês querem que eu ensine pra vocês. Ah, eu quero aprender a fazer tal coisa. Coloca aqui nos comentários, eu vou gostar de saber o que vocês têm vontade de aprender, tá bom? Também ideias de vídeos que vocês tenham, pode colocar que eu vou gostar muito de saber e se tiverem tudo ao meu alcance, eu vou trazer aqui pra vocês também. Mais uma coisa, se você ainda não é inscrito no canal, aproveita para se inscrever, ative o sininho de notificações, comenta e curte, porque eu vou gostar muito do seu comentário e você vai estar me ajudando muito no crescimento do nosso canal. Então não se esquece, aproveita esse momento agora do vídeo, vai lá, se inscreve e deixa o seu like, tá bom? Olha pessoal, eu separei aqui nesses potinhos, aqui são os ingredientes que eu vou usar para fazer a calda do pudim. Eu tenho aqui 1 colher de sopa de açúcar e 1 colher de sopa de água. E aqui são os ingredientes para o pudim. Um ovo inteiro. Aqui tem 8 colheres de sopa de leite integral e 8 colheres de sopa de leite condensado. A mesma medida, tá, gente? Como é de caneca, então é bem menos, né? Tipo, quero fazer uma receitinha só pra mim comer hoje, tô sozinha em casa, é perfeita, é uma sobremesa ideal. Eu vou estar pegando aqui no armário uma xícara, deixa eu ver qual que eu vou usar. Essa daqui transparente, acho que vai ficar legal fazendo ela. Ela é grande, ó, tamanho da minha mão. Não pode ser uma xícara muito pequena também, porque senão não vai dar pra colocar tudo aqui dentro. Vocês veem uma xícara grandinha. Eu não sei exatamente quantos ml ela tem, mas eu vou colocar na descrição do vídeo de quantos ml é essa xícara, pra vocês terem uma base. Vou pegar uma colher também. Vou pegar um garfo. Ó, primeiro vocês vão estar colocando na xícara de vocês o açúcar e a água, que a gente vai fazer a calda primeiro. Pode mexer bem, tá? Pra dissolver bem o açúcar. E a gente vai estar levando esse açúcar com a água, essa calda, no micro-ondas de 30 em 30 segundos. Porque a gente vai vendo se vai chegar no ponto que a gente quer. Vou tirar essa tampa aqui de dentro. E
a gente vai colocando de 30 em 30 segundos para não correr o risco de queimar a nossa calda, porque aí a gente vai controlando. Colocou 30, ainda não chegou no ponto que a gente quer, aí coloca mais 30. A gente vai controlando. Ah, eu gosto dela mais moreninha ou mais clara. Aí depende do que vocês gostam. Ó, aqui mal derreteu o açúcar ainda. Vou dar uma mexidinha de novo. Só deu uma esquentadinha na água. Deixa eu pegar um pano. Olha, pessoal, já tá com uma consistência de calda, mas ainda tá muito branquinho. Vou deixar mais um pouco. Agora eu recomendo que vocês vão colocando de 15 em 15 segundos, porque pra queimar é um pulo. Olha, pessoal, como ela já tá bem escurinha. É assim que eu queria que ela ficasse. Ela já chegou no ponto que eu queria. Olha, pessoal, agora que a minha calda já tá pronta, vocês vão dar uma espalhada nela assim no copo. Muito cuidado. Deixa ela ali um pouquinho, reserva a sua calda. E vocês vão pegar uma outra xícara. Eu peguei uma xícara igual a que eu fiz a calda. E eu vou virar o ovo. O leite. E o leite condensado. E com a ajuda de um garfo, vocês vão misturar. Opa, olha eu fazendo caquinha. Com a ajuda de um garfo, vocês vão misturar o pudim de vocês. Com cuidado para não acontecer a mesma coisa que comigo. Se quiser pegar um recipiente até maior, pode ser. Eu acho mais prático fazer aqui na caneca mesmo. Ó, pessoal, só mais uma dica. Na hora que vocês
estiverem fazendo a calda de vocês, é muito importante não deixar queimar, porque senão estraga o pudim de vocês, porque o gosto de queimado vai ficar evidente. Aí vocês podem jogar fora e fazer outra. Não adianta tentar fazer com a calda queimada, porque não vai dar certo. Vamos tentar virar aqui sem fazer sujeira, né? Que é o difícil. Até que eu consegui. Mais ou menos, né? Ó. Agora eu vou levar ao micro-ondas. Olha, pessoal, já coloquei meu pudim aqui no micro-ondas. São 2 minutos. Vamos ver se vai dar certo, se vai precisar colocar mais alguns minutos. Olha, ele ainda está quente, mas ele porém já deu uma endurecida. Eu vou tentar virar ele aqui nesse prato para poder ver se ficou bom. Depois eu vou colocar na geladeira um pouquinho. Olha, eu consegui desenformar, ele ficou bonitinho, conforme o esperado, né? Eu deixei na geladeira por uma meia hora, não deixei muito tempo, já foi o suficiente. Como ele é pequenininho, então ele gelou rápido. Ficou uma delícia. A mesma coisa de você fazer o pudim no forno do seu fogão. A mesma coisa, o sabor é idêntico, ficou uma delícia. Eu recomendo para vocês porque ficou muito boa essa receita. Olha, pessoal, essa é minha pequenininha. Fala oi. Fala oi. Fala oi, pessoal. Tudo bem com vocês? Fala, tô assistindo a Vampirina. Olha! Olha, eu gosto de assistir o desenho. Fala tchau. Dá tchau, dá? Não. Não? Então tá bom. Ela não é de muito papo, gente. Só quando ela quer.